Boa noite. Já se aqueceram na fogueira hoje ou ainda não? Já. Eu chego primeiro. Mestre Salvador aqui, bora. Primeiro ouvi o Salvador. Que é... Desde há quanto tempo é que se lembram Venha para aqui que temos mais luz. Desde há quanto tempo é que se lembra da fogueira, a queimação? É um ritual já muito antigo? Não Ou... apanho os pulsos, foi a que eu comecei mais uma na patrão. Há quantos anos? Ui, já mais de 50. Já deve ter uns 50 ou 70 anos. Eu era amigo, já me lembrava, já no tempo do Pai Marujo. Vinham-se aqui curtir algumas alegrias mais depois do jantar do Natal? Nessa altura havia aí muitas medidas. Agora Nessa só altura, valsa. diga lá. Nessa altura havia muitas medidas, agora só valsa. Trazia um chouriço. Bebe-se mais chá agora do que na altura, é? Só chá não sabe vender. Não era birra. Matavam os porcos no princípio do mês, 10 meses, que era a época das matanças, para vir para aqui ser o chouriço. Chouriço e toucinho, coisas também. E tradições Uma espécie de saudades, algumas saudades. Mas continua-se a fazer, portanto. Continua-se, mas já não é tradição, que era a fogueira está bem, mas que é do pessoal, que é dos garrafões de vinho. Nem algo é. Só balsas, é só balsas. Só balsas. Está em crise, como se diz. Então, bom Natal. Igualmente, boas festas.